Olá, vocês que seguem a Prensa de Babel nas redes sociais, nas plataformas digitais, no nosso site. Estamos de volta aqui com o Prensa Entrevista, sempre voltando com alguém que tenha um tema de interesse da nossa região, nossa área de cobertura, tanto a região dos Lagos quanto a região norte fluminense. Hoje a gente está conversando aqui com o deputado federal Glauber, ele que é do Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL, e ele está desde essa semana discutindo com as comunidades da nossa região sobre a aplicação das emendas que são assim ferramentas que os deputados dispõem para enviar recursos para os municípios. Só que o Glauber, desde 2008, ele é pioneiro na iniciativa de utilização da emenda participativa, onde, diferente do que costuma acontecer, onde são indicadas pelos prefeitos ou por partidos, ele ouve as comunidades de cada município ou das regiões para que possa saber aonde será melhor destinado essas emendas participativas. Hoje aconteceu uma reunião às 9 da manhã, e englobava as cidades de Araruama, Iguaba Grande, São Pedro da Aldeia, Arraial do Cabo, Búzios, Cabo Frio, Rio das Ostras e Macaé. Bom dia, Glauber. Bom dia, Vitor. Prazer estar aqui fazendo esse bate-papo contigo. Um abraço a todo mundo que acompanha o Prensa de Babel. E estamos aqui à disposição para dialogar, para conversar. Agradecer a todo mundo que foi à reunião de emenda participativa da região dos Lagos e saiu vitoriosa a proposta de investimento e readequação para o Hospital da Mulher. A proposta, no início tinham quatro ou cinco propostas, foram afunilando, ficaram só duas propostas no final, mas essa acabou ganhando por unanimidade na enquete que foi realizada no encontro. Meu muito obrigado e a minha saudação às companheiras que articularam a apresentação dessa emenda, que a gente sabe que é tão importante para a região, porque é a representação de uma luta que é fundamental, que é de garantia dos direitos das mulheres. Essa emenda foi de 1 milhão, Glauber, é isso? É isso mesmo. A gente fez a discussão da emenda de R$ 1 milhão. Normalmente, Vitor, é o patamar que a gente tem feito a discussão das emendas participativas. Até hoje, todas elas foram nesse patamar. Eu digo desse ano para a discussão do orçamento de 2021. A gente já fez até agora de emenda participativa da Baixada Fluminense, fizemos da região Centro-Norte Fluminense, fizemos Cefetes e Colégios Federais, fizemos IFES e IFRJs, fizemos Norte-Noroeste, essa foi uma reunião que deu mais de 400 pessoas, fizemos Pessoas em Situação, programas e projetos para pessoas em situação de rua e economia solidária. Fizemos uma que teve que ser adiada, que foi das universidades públicas, porque na sala cabiam até 500 pessoas, e antes do horário da reunião já tinham 500 pessoas na sala. A E aí participação foi muito grande, né? foi muito grande. Aí a gente fez uma enquete e mais de 70% das pessoas presentes preferiram adiar, para garantir a presença daqueles que não tinham conseguido entrar. A gente conseguiu uma sala aí de 3 mil pessoas e vamos estar fazendo esse encontro no dia 14 de outubro. Essa iniciativa das emendas participativas tem sido muito bacanas, muito legais, porque é um instrumento de organização popular onde a gente não deixa de discutir a política geral. Não é a emenda substituindo a luta em defesa do orçamento público, para a derrubada da emenda constitucional 95, não. É a discussão da emenda para dizer que ela não é suficiente se a gente não tiver uma luta maior. Então tem sido bastante interessante. O Glauber, é importante colocar que você colocou sobre essas diversas reuniões para decidir essas emendas de forma participativa, mas não é de agora que você faz isso. As informações são que desde 2008 você trabalha nessa questão de discutir com a população a melhor forma de enviar essas emendas para os municípios, diferente do que nós sabemos tradicionalmente como funciona, a utilização dessas emendas por parte dos outros deputados. Na verdade, 2009, né? 2009 foi que eu assumi pela primeira vez o mandato como suplente e a gente já começou com instrumentos de participação direta. Começamos com as audiências públicas de prestação de contas, chegando na praça, subindo num banquinho,
ouvindo as demandas, prestando contas do que tinha feito no mês. Naquela época disseram que eu era meio doido, Vitor, porque o Congresso ainda estava em recesso em janeiro e a gente já estava fazendo audiência de prestação de contas. De lá para cá, esse virou um instrumento semanal, o que era pelo menos uma vez por mês, a gente faz agora toda semana. No período da pandemia, o que a gente fez foi trocar o ambiente presencial pelo ambiente virtual por uma necessidade pandêmica, mas nada substitui o presencial. Evidentemente, a gente está aí com muita... Se eu tiver errado, você pode me corrigir. Eu acredito que, para essas emendas participativas, parece que você conseguiu atingir mais pessoas discutindo para onde seria enviado o recurso, não? De uma forma diferente. A gente já tinha feito também emendas participativas aí com auditórios lotados, né, para mais de 1.000 pessoas. Então, já teve emenda participativa também com muita lotação. Mas a diferença é que, do ponto de vista virtual, você consegue atingir mais regiões, né? Sim. Então, ontem eu estava conversando na emenda participativa de política pública para pessoa em situação de rua, conversando com companheiros que estavam no interior da Bahia, que estavam no Maranhão, né? Isso, evidentemente, num encontro presencial, acaba não sendo possível. Então, o que eu acho é que, passando esse período, a gente não pode, de maneira nenhuma, abrir mão do encontro presencial, mas a gente pode ter ações também específicas que utilizem o ambiente virtual, como a gente está fazendo agora. Locais de mais difícil acesso acabam conseguindo ser contemplados com essa medida digital, nessa forma digital de se comunicar. Eu acho que, assim, naqueles locais onde seja difícil a nossa presença, a gente tem que dar um jeito e estar lá presencialmente. Mas talvez na união de locais que não vão conseguir estar juntos presencialmente, como, por exemplo, alguém que está no norte do país e alguém que está no sul, mas que tem o mesmo tipo de demanda, que, do ponto de vista temático, elas podem estar conectadas, aí vale a gente fazer do jeito que está tocando. Vamos ver o que a gente faz aí depois da pandemia, mas tem sido realmente uma ferramenta, um instrumento importante nesse período, porque a gente demonstrou que a pandemia não poderia ser utilizada como argumento contra a participação popular. Dá para fazer participação popular em os períodos, a gente não pode abrir mão dela, né? Agora, voltando à questão para onde foi destinada a emenda hoje, que é o Hospital da Mulher, você, claro, está por dentro disso. O hospital vem sofrendo um desmonte há muitos anos, passou por diversas dificuldades nos 2 anos que se passaram. Então, vem a calhar realmente o envio do recurso destinado a esse hospital, que é de grande importância, não só para Cabo Frio, onde fica o hospital, mas para a região. Ele atende a região inteira, né? E é um hospital que já foi referência durante muito tempo, porque justamente ele tem toda a visão do cuidado à mulher, né, em todos os sentidos. Só que foi deixado de lado por muito tempo, passou por uma CPI da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro e agora recebe essa emenda. O que foi determinante para que a emenda, que tá, assim, foram várias cidades, eu li aqui as cidades que poderiam ter destinado essa emenda, mas o que foi determinante foi a articulação das mulheres de Cabo Frio para que esse valor de 1 milhão fosse destinado ao Hospital da Mulher. Foi a articulação das mulheres de Cabo Frio e também de outros municípios. Estava, por exemplo, lá a companheira Winnie, que é de Rio das Ostras, e que estava na articulação conjunta. Então, sem dúvida nenhuma, foi a articulação das mulheres que garantiu não só a apresentação, depois a unificação da proposta. A Márcia tinha uma proposta, depois ela retirou e unificou com a proposta inicial, que foi apresentada pela Lid e pela Winnie. Foi essa mobilização que fez, sem dúvida nenhuma, a diferença para que a emenda fosse destinada ao Hospital da Mulher. Agora, a batalha só está começando, né? Agora tem a apresentação de emenda em outubro, até dezembro a votação do orçamento e, a partir do próximo ano, a apresentação do projeto. E aí tem que ser feita toda a articulação com o órgão que vai ser o proponente. E aí a gente forma um comitê de acompanhamento e, ao mesmo tempo, de cobrança dos órgãos competentes para que o projeto seja devidamente apresentado e a gente não venha perder a aplicação dessa emenda, como já aconteceu. Corre o risco da emenda não ser aplicada, né? Caso não haja um projeto correto e todos os trâmites não sejam seguidos, essa emenda pode retornar, né? Que é algo muito negativo.
Tem três possibilidades, né, de perder emenda. Uma é quando o governo federal aplica corte, que não deveria, porque as emendas são impositivas, então todas elas deveriam ser aplicadas, mas às vezes acontece. A outra é se o município ou o governo do estado que vai propor o projeto não tiver com as suas certidões negativas em dia, né? E a terceira é se o projeto tiver inadequado, não tiver completo, ou se for feita alguma exigência de modificação no projeto e ela não for realizada. Fora isso, normalmente as emendas progridem. Só lembrando aqui, Glauber, das doulas que participaram diretamente aqui da discussão para que essa emenda chegasse para o Hospital da Mulher, a Lídia Sampaio, também a coordenação da Adolar RJ, né, da Baixada Litorânea. Assim, a articulação delas dessas doulas é muito importante, porque é justamente essas mulheres que trabalham lá na ponta em relação ao momento do parto, para que seja um parto humanizado, sem a violência obstétrica, que é uma discussão muito importante, muito séria, aqui também na nossa região, em especial no interior do Rio de Janeiro. Exatamente. É a segunda vez que a gente coloca uma emenda com essa orientação. Aconteceu agora na região dos Lagos, já tinha acontecido também na região serrana. Aí, num encontro presencial que a gente fez ali na praça central principal de Petrópolis, e que bom que essa articulação e essa organização só tem se ampliado. Você é um deputado, Glauber, do interior do Rio de Janeiro, você é natural de Friburgo, e você já está acostumado a percorrer o interior. Com essa pandemia, claro que isso ficou um pouco mais difícil, já comentou com a gente que você agora optou por fazer essas reuniões online, justamente para mostrar que não precisava parar o trabalho do deputado federal, mas você pretende retomar essa corrida pelo interior do Rio de Janeiro, passando pelos municípios, justamente para prestar contas e também para discutir com a sociedade o que seriam os melhores investimentos a chegar em cada município? Com certeza, Vitor. Eu estou sentindo falta demais das rodas de conversa em praça pública, de ouvir as pessoas, prestar contas, incentivar o processo de organização popular. A gente fazia, por exemplo, no Largo da Carioca, no centro do Rio, toda segunda, meio-dia. A gente passou a fazer num vivo do Facebook. A gente fazia na rodoviária, a antiga rodoviária de integração de Friburgo, às 5h30 da tarde. A gente passou a fazer um vivo no Instagram. Mas, evidentemente, não é a mesma coisa. É uma ferramenta que a gente não vai deixar de utilizar, mas a gente quer retomar as audiências presenciais, né? Ter a oportunidade de estar percorrendo os municípios. Saudar também aqui a presença do nosso companheiro amigo Gucci, que eu já vi que está aqui também acompanhando a transmissão, e agradecer a ele pela articulação, pelo trabalho que fez, pela energia que colocou para a organização desse encontro de emendas participativas que aconteceu hoje. Glauber, a gente acabou de passar aqui na tela um comentário do Amber Carvalho. Ele é um ativista muito conhecido aqui na região dos Lagos, ele é morador do município de Búzios, ele é advogado, jornalista e um ativista muito presente nas discussões da cidade. A região dos Lagos, agora trazendo aqui um pouco para a região dos Lagos, onde a prensa de Babel tem a sua maior parte de cobertura, o município de Búzios, Cabo Frio, como está a sua visão como deputado federal? A Cabo Frio acabou de ser contemplado, né, pela uma ação sua discutida com a sociedade, que é o Hospital da Mulher, que também acaba englobando a região toda. Você citou o Gucci, que é um ativista e um articulado lá no município de Arraial do Cabo, e agora cito o Amber aqui de Búzios. Como é que está a tua visão em relação a esses municípios da região dos Lagos, que são municípios tão conhecidos, importantes para o Rio de Janeiro na questão turística, mas que também tem problemas estruturais, sociais, tão gritantes como qualquer outro lugar do estado? Primeiro, a minha saudação ao Amber, né? Obrigado aí também pela participação, pelas mensagens, Amber. Vitor, o estado do Rio de Janeiro como um todo está passando por uma situação muito difícil, né? E a região dos Lagos não está fora disso, ela está atravessada por essa tragédia que o Rio de Janeiro vem vivenciando, com governos estaduais sucessivos, que não só abandonaram os investimentos públicos no estado do Rio de Janeiro, como utilizaram os espaços de poder para a implementação de uma política nefasta, uma política de morte, né? Então, eu sinto na região dos Lagos também uma demanda reprimida por muitas coisas que têm que acontecer,
e uma carência no sentido de ampliação de instrumentos de participação, né? Tem associações, tem movimentos que tocam trabalhos importantíssimos, mas eu sinto uma cobrança do conjunto dos agentes públicos por ações e mandatos que sejam, de fato, participativos, né? Que não tenham medo de estar na rua, que não tenham medo de estar prestando contas, de estar construindo uma política pública conjuntamente. Esse é o sentimento sempre que eu faço uma atividade na região. Porque quando a gente faz, as pessoas se mobilizam, se movimentam, correm atrás, articulam. Lembro... Temos aqui um problema com a conexão do Glauber, consegue... mas já retornou. Consegue me ouvir, Vitor? Sim, já retornou. Foi só um rapidamente que ficou sem o som, mas já está de volta. É aquela famosa ligação no meio da transmissão. Isso, né? Está todo mundo acostumado com isso já entende como funciona. É isso mesmo. Eu nem sei, dá para se colocar o modo avião, a gente consegue fazer a transmissão? Não dá. Tem alguém ligando para o deputado, né? Estamos conversando com o deputado federal Glauber, do PSOL, sobre emendas participativas, ele que é pioneiro nessa iniciativa, ele está retornando daqui a pouco, já consegue falar com a gente de novo. São coisas que acontecem nas transmissões online. Eu não sei se vocês conseguem me ver, acho que ouvir não, né? Ouvir sim e ver não, né? Ouvir sim e ver não, sem nenhum problema você pode continuar conversando sem ver, o importante é a mensagem, né? Maravilha. Então, Vitor, se você quiser, daqui a pouco eu saio e entro novamente. Aí você que me orienta. Por exemplo, no encontro que a gente fez em Arraial do Cabo, né? Ou seja, lá no Instituto Federal, onde a garotada, os estudantes se mobilizaram, se movimentaram, a direção também, e agora o projeto está caminhando. E isso serve para a gente discutir o pontual, que às vezes é muito importante, daquela emenda que tem que ser colocada em prática, mas dá para discutir o geral, né? O que é a falta de investimentos na educação, os ataques que são feitos, a necessidade de revogação da emenda constitucional 95. Então, para responder a sua pergunta, para não fugir dela, a região dos lagos e o conjunto dos municípios do interior do estado do Rio de Janeiro passam por um processo de abandono muito grande em relação aos governos de plantão. E existe uma energia que está represada por participação, que quando ela é incentivada, eu não tenho dúvida que ela se amplia e se amplia muito. Eu vou dar uma saidinha rápida e tentar voltar aqui, então. Isso, eu ia te orientar a fazer isso, Glauber. A gente sair e retornar, sem problema. Obrigado, Vitor. Então, enquanto você aguarda o retorno do deputado federal Glauber, do PSOL, você já que entrou agora e quer ficar por dentro, a gente está discutindo a questão da emenda participativa. O Glauber, ele é pioneiro desde 2009 nessa modalidade de orientar as emendas que os deputados têm direito para os municípios. Essas emendas, comumente, elas são decididas junto aos prefeitos, aos partidos políticos a que esses deputados são ligados. O Glauber, ele optou por discutir com a população de cada município ou de cada região, aonde seria melhor aplicado esse recurso, que é da emenda parlamentar. Então, hoje houve uma reunião na qual participaram representantes das cidades de Araruama, Iguaba, São Pedro da Aldeia, Arraial e Cabo Frio, e se decidiu pela utilização da emenda parlamentar de R$ 1 milhão para o Hospital da Mulher em Cabo Frio. Ele conversava com a gente agora, antes dele sair e retornar, sobre a situação da região dos lagos. Ele está atento ao que está acontecendo na região dos lagos como deputado e conversava com a gente sobre o que ele considera os maiores desafios da nossa região. Vitor, acho que estamos de Perfeito, volta, agora. né? De volta, sem nenhum problema. Maravilha, suas ordens aqui. Você falava sobre a questão do que você considerava os maiores desafios da região dos lagos, a questão da dificuldade de se colocar representatividade popular nesse sentido. Em Arraial do Cabo, está tendo uma experiência muito interessante nesse momento, agora estão acontecendo a campanha eleitoral para prefeito e vereadores em todo o Brasil. Em Arraial do Cabo, está tendo a movimentação do seu partido de um mandato coletivo. É mais uma coisa, uma iniciativa que não é uma novidade exatamente, mas está ganhando mais força dessa vez, nessa eleição, e mais cidades estão se organizando nesse sentido. Se eu não me engano, também em Silva Jardim, o pessoal também está tendo uma experiência de mandato coletivo.
Em Búzios também há uma experiência como essa. Em Macaé é o PT que está realizando uma iniciativa parecida. Aponta para uma novidade interessante, né, Glauber? Para essa representatividade da qual você fala. Eu acho, Vitor, iniciativas como essa têm se multiplicado. O pessoal foi o partido que iniciou esse tipo de articulação, que eu tenha conhecimento. Minas Gerais, Pernambuco, eu não sei se na região dos Lagos já tinha acontecido. E agora essa iniciativa também em Arraial, que bom, né? Que iniciativas como essa se multipliquem e que sejam candidaturas coletivas e que sejam mandatos coletivos. E que sejam mandatos de prestação de contas permanente e que sirvam como instrumento de organização popular, né? Porque o mandato não pode ser um carimbador das ações do executivo ou falar por si só, né? Ele tem que ser um instrumento, uma trincheira da classe trabalhadora, da articulação com os movimentos sociais, onde é muito incipiente, né? Onde não existem movimentos tão organizados. O mandato tem que ser um incentivador desse processo de organização. Então, que iniciativas como essa, que o pessoal está tocando em Arraial, possam estar se espalhando pelo Brasil inteiro, como aconteceu em Minas, como aconteceu em Pernambuco, e como nessas eleições estão acontecendo em várias regiões do Brasil. Glauber, nós temos uma pergunta que eu vou botar na tela aqui para você. O Felipe Moraes, ele teve o prazer de fazer parte do PSB junto com você, né, no partido ao qual você começou sua carreira política. Até para votar em você em 2014 para presidente regional, que Romário na época, ele faz um aqui, e ele, o que ele quer chegar é uma solicitação, é como você poderia ajudar numa solicitação à manutenção da RJ 142, que liga Casimiro de Abreu a Nova Friburgo. Com certeza é uma RJ que você conhece bem, está ali na sua região de origem, né? Maravilha. Felipe, obrigado pela tua participação aqui, viu? E obrigado pelo acompanhamento e pela confiança que você teve no nosso trabalho aí também no Lembrando que o passado. Felipe, Então, hoje o Felipe ele é morador de Búzios, né? Só para situar aqui, ó. tá joia. Beleza. Então, Felipe, assim, a gente sabe que investimentos para recuperação de uma RJ. Mesmo recursos de uma emenda parlamentar, normalmente são muito poucos, né? Porque são investimentos mais vultosos do que 500 mil, do que 1 milhão de reais, dependendo da estrada, muito mais do que isso até. Agora, como deputado federal, mesmo sendo um investimento estadual, o que a gente pode fazer é cobrar junto contigo. Se já tiver uma organização comunitária de um abaixo-assinado, ou de uma pressão que está sendo feita sobre o governo de plantão pelas melhorias na estrada, manda para a gente, manda para o nosso mandato, que a gente vai estar aí articulando e cobrando junto com vocês. Não com aquela promessa vazia de deputado que chega no período da eleição dizendo vou fazer, até porque a gente sabe que essa obrigação é do governo estadual. Mas me articulando com aquela que é uma demanda comunitária. E utilizando o mandato com seu braço institucional de cobrança junto com vocês. Aí, como é que pode chegar essa articulação para o próprio mandato, Glauber? Não tem dificuldade nenhuma, pode mandar inclusive para o próprio GUD, no município de Arraial do Cabo, que vai chegar para a gente. Ou, se você quiser, manda um telefone de contato que a gente te inscreve num canal permanente que a gente tem de troca de mensagens. Onde a gente presta contas do mandato e você vai estar recebendo informações com um telefone de contato nosso, também institucional, para que você possa mandar as suas demandas e a gente está respondendo. Então, se você quiser depois passar aqui o teu telefone para o Vitor ou no próprio chat, a gente vai pegar o teu telefone e faz esse cadastramento nessa plataforma nossa para a gente manter o contato permanente. Como essa questão da RJ 104 ela é uma questão regional, eu imagino que também mais pessoas de outros municípios podem se engajar e fazer contato com o mandato, e também levanta a questão desse pensamento regional, né, Glauber? Que você é um representante muito forte nesse sentido. Muitas soluções para nossas cidades não passam só pela discussão municipal, elas passam por uma discussão regional,
tendo uma visão metropolitana da nossa região. E essas RJs em especial é justamente essa questão, né? Muitos problemas não são solucionados porque não há um interesse dos poderes executivos desses municípios em se articularem regionalmente, e as câmaras de vereadores muitas vezes também estão preocupadas com as questões ali locais apenas e não compreendem a questão da visão regional para que justamente traga benefício para todos que moram em cada município separado. Vitor, então, como é que funciona normalmente essa história, né? O governador vai lá, senta com o prefeito, prefeito, que obras que você quer aqui, quando tem orçamento, né? Aí ele vai lá e se apresenta, o governador e o prefeito como pais da obra. Ou então faz um contato com o vereador localmente e se apresenta como pai da obra. No dia que o PSOL governar o estado do Rio de Janeiro, ele tem a obrigação de, em todas as regiões do estado do Rio, retomar o projeto que foi abandonado de orçamento participativo, com o próprio governador indo mediar entre os municípios da região os investimentos que vão ser realizados, com as pessoas sabendo que vai para o orçamento do próximo ano. Como é que pode a esquerda ter aberto mão dessa iniciativa de construção comunitária e popular, de organização, onde você subverte essa lógica só do institucionalismo, onde só aquele que está no exercício do mandato se apresenta como se estivesse tocando individualmente, ou do ponto de vista pessoal, aquela obra, aquele investimento? É obrigação da esquerda do estado do Rio de Janeiro que a gente retome essa pauta de organização e de participação popular e que isso esteja presente nos nossos programas eleitorais, né? Eu, como deputado, não abro mão de toda a campanha defender que, se for eleito, às vezes que disputei a eleição, colocaria em prática o orçamento participativo através das emendas. Agora, isso pode ser feito por todo mundo, pode ser feito por prefeituras, pode ser feito por governos estaduais, pode ser feito por governos federais. Nesse caso, aquela expressão da vontade política, que normalmente é utilizada, porque utilizam isso, né? Falta vontade política, como se isso fosse para tudo. Não, não é. Tem coisas que dependem mais do que só de uma vontade individual. Mas no caso do orçamento, da discussão do orçamento público, é vontade política, sim, de quem está se candidatando, daquelas verbas que ele aloca, que elas possam ser discutidas comunitariamente. Imagino, espero que um dia a gente vai ter um governo estadual e um governo brasileiro onde o conjunto dos investimentos públicos sejam discutidos comunitariamente e deliberados comunitariamente nas regiões. Glauber, já estamos caminhando aqui para o final do nosso bate-papo, o tempo passa muito rápido, mas a gente tem aqui uma pergunta dos representantes do Cipro, aqui da região, que envolve a questão da educação, na qual você também é muito atuante. Vou colocar na tela aqui a pergunta, tá? Dos representantes. É grande, mas a gente vai dar uma olhadinha aqui para situar aqui um pouco do que eles estão querendo aproveitar a sua... Eles parabenizam, né, a sua participação, o seu engajamento como deputado, e eles querem saber relacionado à questão da defesa da educação dos direitos trabalhistas, a partir da reforma trabalhista, vai muito além da educação, né, Glauber? É a questão da luta pela não perda de direitos, né? A questão trabalhista, foram anos de luta da classe trabalhadora para ter os direitos, a CLT e todos os direitos que ao longo dos anos fomos conseguindo, e agora elas estão sob riscos e você tem um mandato muito combativo nesse sentido. É a oportunidade de poder conversar um pouco sobre isso, porque atinge todo o Brasil, atinge todos nós aqui também, né, no interior do Rio. Mandar um abraço grande para a Guilhermina, que foi citada aqui na pergunta. A gente vive um momento de ataque da educação pública brasileira, e por alguns motivos. Um dos primeiros é que querem fazer negócio com a educação, né? Querem fazer com que ela não seja pública para ampliar os negócios privados. Isso não é a teoria da conspiração. Numa audiência na Câmara que eu participei, Guilhermina, não foi ninguém que me contou, eu estava lá, eu perguntei para o senhor Paulo Guedes se ele confirmava que, antes de ser ministro da Economia, tinha lucrado aproximadamente 1 bilhão com investimentos em educação privada. E ele respondeu dizendo que não ia, Vitor, falar sobre aquele assunto ali, porque aquele era um assunto privado.
Ou seja, ele não negou isso, né? Inclusive, tem procedimentos de investigação a partir da atuação do senhor Paulo Guedes no ramo privado. Então, primeiro, para fazer negócio. Segundo, para atacar o pensamento crítico, né? Aí mesmo como medidas do obscurantismo, que é um anti-iluminismo, né? Que não querem permitir o pensar, o refletir, né? E uma outra coisa é necessariamente os ataques que vêm disfarçados, mas para atender esses mesmos objetivos. Por exemplo, a tal da reforma administrativa. O que é a reforma administrativa? Reforma administrativa é você atacar por completo o público nas garantias sociais para, no final das contas, ampliar a quantidade de negócios privados, do mercado privado de educação, e, além disso, impedir um processo de regulamentação, acompanhamento e controle do privado. É o passar a boiada do Salles, né? Então, que a gente se articule exatamente para que essas medidas não venham a ser implementadas. E para a gente não ficar só na discussão, no programa, ou no que possa parecer uma abstração, vamos para o concreto. Tem uma aliança acontecendo nesse momento entre direita liberal que se fantasia de centro, Rodrigo Maia e companhia, com a extrema-direita, Bolsonaro e companhia, para a implementação da agenda ultraliberal. Querem aprovar de todo jeito a reforma administrativa. É a mobilização popular que pode reverter esse cenário. Porque por mais engajados que sejam deputados do PSOL ou outros deputados de oposição, entre 500 deputados a gente está falando de no máximo 100. Então, se não tiver uma pressão popular sobre o centrão, eles acabam aderindo a essa agenda de ataques aos servidores públicos, que têm como objetivo, repito, desmontar o Estado nas garantias sociais. Uma vez, numa comissão, ele nem era deputado ainda, da Câmara, foi lá falar o seu Kim Kataguiri, numa audiência pública, e defendendo então os vouchers para as escolas, que nada mais é do que a privatização da escola e você daria lá um recurso para que o pai colocasse o filho e a mãe numa escola privada. Aí eu perguntei para ele, olha, primeiro, que a escola não tem que ter sentido de lucro, como você está colocando aí. Mas segundo, mesmo jogando na chave de vocês, e naquela região onde não tem escola privada, porque não foi lucrativo para a escola privada ali se estabelecer, como é que faz? Aí a resposta dele foi, não, aí nesse caso pode ser a pública. Então, o que eles estão tentando com essa reforma administrativa é inverter a lógica da Constituição de 88 para dizer o seguinte, a lógica passa a ser privada. Onde o privado não puder atender, você vai ter algum investimento social público. Isso é um desastre, tá certo? É um desastre porque a maioria das pessoas não vai ter condições de pagar e aí você vai para uma lógica de renda mínima menor do que o salário mínimo, mas privatizando aqueles que são bens sociais e que hoje são públicos. Então eles falam, não tem garantia renda mínima, mas a renda mínima que eles querem garantir é com um cidadão brasileiro tendo que pagar a escola pública, tendo que pagar o hospital, pagar a educação privada, tendo que pagar a saúde privada. O que, que nós defendemos? Nós continuamos defendendo a renda básica. Achamos, por exemplo, que essa diminuição para R$300 até o final do ano é absurda, tem que manter os 600. Tem que ter um projeto de renda básica permanente, mas sem desmontar as garantias sociais, né? Porque se você desmonta as garantias sociais como educação, saúde pública, assistência social, o que vai acontecer é que essa renda básica vai servir para negócios privados, porque eles querem privatizar, repito, educação e saúde pública. Isso a gente não pode permitir que aconteça de maneira alguma. E aproveitando, Vitor, aqui a sua audiência, falar dessa luta que a gente tem implementado lá, né? E a gente tem cobrado do senhor Rodrigo Maia para que ele paute a medida provisória 1000, que é aquela que o Bolsonaro diminuiu de R$600 para R$300 o auxílio emergencial até o final do ano, com o argumento de que não tem dinheiro. Isso é mentira. Eles apresentaram um pacotão de R$1,2 trilhão para os banqueiros. E se tiver algum MBL de plantão aqui, vai dizer o seguinte...
Ah, não, mas esse é recurso dos compulsórios, que é o recurso que fica sendo administrado pelo próprio banco, não é recurso público. Não é verdade. Primeiro que os compulsórios poderiam ser administrados de uma outra forma e que parcela significativa desse pacote de trilhão é sim recurso público, com a autorização que foi dada pela PEC 10 para que o Banco Central comprasse títulos dos bancos privados no mercado secundário. Então, se tem dinheiro para um pacote de trilhão para os banqueiros, como é que não vai ter recursos para garantir a renda emergencial, se boa parte, inclusive, desses recursos voltam para a economia? Porque o recurso de R$600, a pessoa vai comprar no mercado da esquina, vai comprar na padaria, diferente do banqueiro, que vai acumular boa parte desses recursos que foram disponibilizados com o argumento de garantir liquidez ao sistema financeiro. Então, aproveito aqui a sua audiência para dizer que a gente está nessa batalha, na cobrança, para que a medida provisória 1.000 seja pautada e que sejam mantidos pelo menos os R$600 até o final do ano, sem essa diminuição que foi feita por Bolsonaro. A gente já tem emenda engatilhada nesse sentido. Beleza, Glauber. Eu quero agradecer a sua presença e lembrar que hoje aconteceu essa reunião para que pudesse setores da sociedade da região decidirem sobre a emenda participativa, mas continua, né, Glauber? Não para, você vai continuar fazendo isso pelo... Ainda tem mais umas audiências para serem realizadas para outras regiões do estado. Dito, né? Então, amanhã vamos ver se eu não esqueço de nenhuma. Amanhã é sexta, né? Já me perdi aqui, porque ó, quarta-feira foi pessoas em situação de rua e economia solidária. Hoje, região dos Lagos. Amanhã, 10h30 da manhã, é Friburgo, também para a área de saúde. Sábado, uma emenda participativa importantíssima, que é para saúde mental. 9h da manhã. Para quem quiser... Ah, como é que eu pego o link? A gente está botando nas nossas redes. É só ir lá que você vai ter o acesso ao link para poder entrar também. E na próxima semana já está marcada a do dia 14, que é das universidades públicas. Conseguimos aí uma sala que podem participar até 3 mil pessoas. Né? Esse processo de mobilização e de organização popular, ele não para nunca, né? Ele tem que estar acontecendo diariamente. Às vezes eu vejo as pessoas desanimadas, esperando que o governo de Bolsonaro ele caia de podre, né? Tem todos os motivos para cair de podre, mas é a organização popular que vai fazer a diferença. E a organização popular ela é todo dia, né? Bolsonaro trabalha para fazer com que os 30, 40% que aprovam seu governo sejam transformados em militantes fascistas. A gente tem que fazer o contrário, que aqueles 30, 40% que rejeitam o governo Bolsonaro sejam militantes antifascistas com a capacidade de defender publicamente um projeto de esquerda. E aí é formação permanente. É isso que a gente está fazendo aqui. E eu agradeço, Vitor, a oportunidade que você me dá de falar para as pessoas que estão acompanhando e aquelas que também vão ver essa transmissão, porque o trabalho que você faz é fundamental de furar o bloqueio que normalmente é estabelecido pela grande mídia, né? Que tem uma linha editorial monopolizada, onde um debate como esse que a gente está fazendo aqui, eles não permitiriam que acontecesse. Ainda bem que tem pessoas, figuras como você, que constroem instrumentos de comunicação democrática. O objetivo sempre foi esse, né, Glauber? É montar, quando nós imaginamos a Prensa de Babel como veículo, a ideia era poder cobrir o deserto de notícias da região na qual nós estamos estabelecidos e dentro desse deserto de notícias poder trazer aquela notícia que nunca chega pelos veículos tradicionais e conseguindo dar voz a notícias comuns do dia a dia da região, que são importantes também, evidentemente, mas também dar voz a pessoas que geralmente não conseguem ter acesso aos jornais, nem na grande mídia, nem nos jornais locais, muitas vezes também, que seguem um padrão parecido com o dos jornais das capitais. Então, a ideia é justamente essa, a gente tenta ter a maior pluralidade possível dentro dessa discussão, claro, e deixando claro que temos uma linha editorial progressista. O que seria isso? Né? Buscando o progresso da humanidade, o progresso da sociedade, daqueles que vivem. Justamente essa é a ideia que nós acreditamos no jornalismo como ferramenta social, além de profissão, que é a nossa, que nós exercemos aqui. Conversando aqui com o Glauber, que ele é do Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL, ele que representa o Estado do Rio de Janeiro na Câmara dos Deputados,
E você que assistiu agora, você pode compartilhar essa live depois de terminada aqui pelo Facebook, mas também ela fica disponível no nosso canal no YouTube, onde você pode se inscrever também, clicar no sininho lá, já famoso sininho, para receber mais do nosso conteúdo, porque há conteúdo exclusivo que nós produzimos para o YouTube também. Essa live também vai estar disponível na nossa conta no Spotify, para quem quiser poder compartilhar em áudio, que fica mais leve, mais fácil, gasta menos o 3G das pessoas, então pode ser uma forma melhor de você distribuir esse conteúdo e que a mensagem possa chegar a mais pessoas. Glauber, obrigado pela participação, pela disponibilidade do seu tempo aí, atarefado como deputado, para conversar com a gente, com os ouvintes e também os que participam da Prensa de Babel. Vitor, eu que te agradeço mais uma vez aí pela oportunidade. Eu, na verdade, agora vou fazer um almoço rápido e entro numa reunião logo depois, me alimentar aqui um pouquinho, mas foi um prazer grande conversar contigo. E me convide mais vezes, que eu quero ter muita oportunidade aqui de estar estabelecendo esse diálogo franco contigo e com todos que estão acompanhando a transmissão. Um abraço grande, obrigado, viu? Um abraço, Glauber. Obrigado. A você que ficou participando até agora, continue com a gente, que tem muito conteúdo ao longo do dia até o final. Lembrando que hoje, às 19 horas, nós damos sequências às entrevistas que nós estamos fazendo com os candidatos a prefeito do município de Armação dos Búzios. Hoje, às 19 horas, é a nona entrevista com os 10 candidatos que nós estamos entrevistando para que os munícipes de Búzios saibam um pouco mais sobre as propostas e visão de cada candidato sobre o município de Búzios. Então, até a próxima.